A ponte de Londres está caindo, está caindo, está caindo. A ponte de Londres está caindo, minha linda senhora. Construa a ponte só com ferros, só com ferros, só com ferros. Construa a ponte só com ferros, minha linda senhora. Os ferros podem se partir, se partir, se partir. Os ferros podem se partir, minha linda senhora. Construa a ponte com parafusos, parafusos, parafusos. Construa a ponte com parafusos, minha linda senhora. Os parafusos enferrujam, enferrujam, enferrujam. Os parafusos enferrujam, minha linda senhora. Construa a ponte com pãezinhos, com pãezinhos, com pãezinhos. Construa a ponte com pãezinhos, minha linda senhora. Os pãezinhos vão cair, vão cair, vão cair. Os pãezinhos vão cair, minha linda senhora. Construa a ponte com prata e ouro, prata e ouro, prata e ouro. Construa a ponte com prata e ouro, minha linda senhora. Prata e ouro eu não tenho, eu não tenho, eu não tenho. Prata e ouro eu não tenho, minha linda senhora. Tenho aqui um prisioneiro, prisioneiro, prisioneiro. Tenho aqui um prisioneiro, minha linda senhora. O que foi que ele fez, que ele fez, que ele fez? O que foi que ele fez, minha linda senhora? Roubou meu relógio e sumiu, e sumiu, e sumiu. Roubou meu relógio e sumiu, minha linda senhora. Como pode libertá-lo, libertá-lo, libertá-lo? Como pode libertá-lo, minha linda senhora? 100 reais vão libertá-lo, libertá-lo, libertá-lo. 100 reais vão libertá-lo, minha linda senhora. 100 reais não tenho não, não tenho não, não tenho não. 100 reais não tenho não, minha linda senhora. Para a prisão ele vai então, vai então, vai então. Para a prisão vai ele então, minha linda senhora. Alguém que vigie toda noite, toda noite, toda noite. Alguém que vigie toda noite, minha linda senhora. E se ele adormecer, adormecer, adormecer? E se ele adormecer, minha linda senhora? Com um cachimbo ele não dorme, ele não dorme, ele não dorme. Com um cachimbo ele não dorme, minha linda senhora.